E a Secretaria de Saúde de Aparecida abriu uma sindicância para saber se houve negligência no caso da mãe que perdeu o bebê depois de contrair flurona, aquela combinação de Covid com gripe. Mas será que essa combinação de vírus pode mesmo ter causado a morte do bebê? É o que eu quero saber agora com o ginecologista e obstetra Diego Rezende. Diego, o que pode ter acontecido ali? Se a secretaria vai investigar se houve negligência, essa mãe disse que foi até o médico, procurou orientação e mandaram ela voltar para casa. Isso pode estar, de fato, relacionado a essa morte? Bom dia para você. Bom dia, Fernanda. Bom dia a todos que estão nos acompanhando. Em relação a esse caso, né, que infelizmente evoluiu para um óbito de um feto, eu não tive detalhes, acesso a todas as informações, mas a gente sabe que a infecção simultânea, tanto pelo coronavírus quanto pela influenza, pode sim trazer repercussões, tanto maternas quanto fetais. Infelizmente tivemos esse desfecho, muito triste, mas ainda os fatos precisam ser apurados. Eu não tive todas as informações referentes ao caso, para que fique aí de fato claro se houve ou não alguma desatenção por parte da equipe médica ou não. Em tempos de tantos vírus, né, respiratórios, o que uma mãe, o que uma grávida, uma gestante deve fazer assim que ela manifestar ali os primeiros sintomas gripais? As gestantes, de maneira geral, elas são consideradas grupo de risco para a infecção respiratória, incluindo aí a infecção pelo coronavírus e influenza. Então, a nossa recomendação é que, diante de um sintoma respiratório, né, principalmente de sintomas mais importantes, que essa gestante seja avaliada, seja pelo seu médico obstetra assistente ou nos atendimentos de emergência, para que seja realizada a investigação, a confirmação laboratorial e, a partir disso, o tratamento adequado. Não pode tomar remédio por conta própria, né, doutor? Desculpa, Fernanda, não entendi. A gestante não pode tomar remédio por conta própria. Nem a gestante, nem ninguém, mas especialmente elas. De forma alguma, né? A automedicação durante a gravidez, ela é totalmente contraindicada. Então, qualquer tipo de medicação, tanto por conta dos riscos, né, de alterações aí fetais, essa gestante precisa sim ser avaliada, até para que seja realizado o tratamento mais eficiente e adequado. Agora, de fato, essa combinação de Covid e gripe, ou uma delas isoladamente, de que forma isso pode comprometer o bebê e levar à morte, como foi nesse caso? As principais alterações que nós temos do ponto de vista aí dessas complicações interferindo no bebê seria principalmente por alteração na função da placenta. Então, uma gestante que está com um processo infeccioso vigente, o seu sistema imunológico ele acaba ficando mais deficiente e essa deficiência acaba prejudicando aí o transporte de oxigênio e, consequentemente, também de nutrientes para esse feto. E aí, se isso ocorre nas fases iniciais da gravidez, isso pode ser um fator de risco para abortamentos e já nos estágios mais avançados aí de gravidez, pode ser fator de risco para parto prematuro, sofrimento fetal e, dependendo do sofrimento fetal, inclusive evoluindo para óbito fetal. Doutor, agora isso acontece de forma repentina? Porque eu imagino que essa notícia deve ter assustado muito as gestantes. Fernanda, a evolução desses quadros virais, ele é muito variável. De maneira geral, nós sabemos que, felizmente, esses processos infecciosos, eles são autolimitados. Então, o organismo, a partir do sistema imunológico, consegue produzir anticorpos, mesmo no organismo da grávida, que já é um pouco mais prejudicado, mas consegue fornecer aí uma proteção eficiente e erradicar isso. Casos que evoluem para complicações fetais, casos que evoluem para morte materna, por exemplo, felizmente são bastante raros, mas essa evolução ela vai depender de inúmeros fatores, por exemplo, a presença de doenças na mãe, se aquele pré-natal estava sendo bem realizado, se de fato o diagnóstico foi precoce, por exemplo, no caso da influenza, que existe o tratamento com o antiviral, o ideal é que esse tratamento seja iniciado nas primeiras 48 horas. Então, se esse diagnóstico ele é feito de forma precoce, você vai evitar uma evolução mais grave da doença, além de proporcionar um tratamento rápido e eficaz. Tá certo, doutor. Muito obrigada pelas explicações. Tomara que a gente tenha tranquilizado as gestantes em casa e não as apavorado mais. Eu agradeço. Eu agradeço, Fernanda, o convite. Estou à disposição. Obrigada.